Já estou com calor, pá, já. Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal Showtime Reviews comigo, Jorge. Pá, finalmente consigo trazer aqui um SS. Este sempre foi dos que eu gostei mais, nem tanto nesta configuração. Eu gosto mais mesmo daquela que saiu, tipo, naquele cinza com as jantes brancas. Faz-me lembrar mesmo um mini Pocket Rocket Rally, Rally Style. Este tem as pretas, mas são já jantes de super suporte. Este carro tem jantes específicas, bem como o filtro da RBMC, suspensões Kony, estes bancos Sabelt 70, são mesmo baquês, com pele, tecido. Aqui o volante também, Alcântara, com isto a fibra de carbono, aqui também Alcântara. Pronto, é um carro todo com uma afinação e uns apontamentos diferentes, assim como o dos 70 anos, o Rivale, todos eles. Cada Abarth é um bocadinho específico. Ainda que eu acho que são todos, de facto, muito semelhantes. Muda depois na potência. Mas bem, eu estou a ficar sem bateria. Está a ficar de noite, mas ainda vamos aproveitar muitos ensaios este mês, muito trabalho. Para uma pessoa só não é fácil. Pá, ainda bem que existe, de facto, mas é muito complicado. Mas pronto, estamos aqui na JTM Reviews a tentar trazer o melhor conteúdo para vocês. O que é que eu vou fazer? Tenho aqui o drag. A marca indica para este cerca de 7 segundos, talvez até um bocadinho menos, vamos ver o que é que fazemos. Já estou no modo Sport, aqui o nosso escorpião, tenho o TTC ativo e vamos ver, tenho aqui um bocado de reta, pá, porque este carro é, meu Deus, é um Abarth, portanto, é simplesmente brutal. Vamos a isto, só meter aqui um bocado, é muito... É bem, calma, já vamos ver. Já vejam isto, vocês podem induzir um bocadinho mais, soltar a traseira. Este carro é uma loucura, pá, uma loucura. A comunicação disto, os travões, este também travões Brembo, com os discos um bocadinho maiores, ventilados, tem tudo uma afinação ligeiramente diferente. Vamos só ver aqui, eu acho que isto não foi assim grande coisa, acho que consigo fazer melhor. Pois, 7.4, vamos ainda tentar fazer aqui outro. Mas de facto este carro também não é muito, quer dizer, isto não é para arranques nem nada disto, este carro é para fazer pista, é um carro track day, autêntico, é um autêntico kart, pá, a condução disto, a tração que isto tem mesmo assim, vocês puxam em curva, pá, uma coisa louca, ele é muito equilibrado, lá está, é tipo monobloco, pouco peso, relação peso-potência perfeita, é como qualquer Abarth, portanto isto não varia muito. Agora, a posição de condução é que... Meu Deus, já estou aqui todo... Isto é complicado. A posição de condução é complicado, já sabemos. Pronto, é elevado, não condiz muito com o desportivo. Estes estofos, então, em baquês, apertam-nos imenso e isto não tem tipo aqui ajuste. Muito apertado nesta zona, em pele. Pá, o máximo que eu andei com o Abarth foi quando fiz Porto-Coimbra, Coimbra-Porto, mas foi um Rivale. Pá, com os bancos em pele, mais confortável. Ah, isto aqui é... Esqueçam, isto é só mesmo para andar um bocado. É muito complicado o volante. Também é só em altura. Bem, aqui tenho um bocadinho de reta. Vamos a isto. Vamos tentar fazer aqui um melhor. Não quero que ele derrape muito, pá. Depois perco um bocadinho de tempo e a troca de caixas tem que ser tudo perfeito. Vamos agora. Bora, foi bom. Bora! Aí é bem. Calma, já vou ver. Vamos só aproveitar aqui estas curvas, pá. Bem, os travões disto são uma coisa. Ali já sabia que estava ali areia. Mas o comportamento do carro e do bloco, pá. Este bloco. Rotação que nunca mais acaba. Vai literalmente até às 7000. Meu Deus. Isto também dá para fazer bem aqui o punta-taco. Que carro, pá. Isto é um autêntico card, pá. E o bloco é o já conhecido, quer dizer, não vale a pena estar a falar muito disso. 1400. Vamos já para cima. Aqui neste caso com 180 cavalos, este é dos mais potentes, tal como o Rivale, entre outros. Vamos só ver. 0 ao 100. 7.3, já foi melhorzinho.
Mas isto ainda pode ser melhor. Isto ainda pode ser melhor. Também as condições do piso, isso, pá, não são de facto as melhores. E vocês têm que ser extremamente eficientes. Para sacar o que a marca diz, os pneus bem quentes, este tem os Michelin. Mas pronto, como eu estava a dizer, este aqui tem 1400, 180 cavalos, 250 de binário. É um bloco fantástico. O comportamento do Turo, a variação dele é uma coisa incrível. Temos aqui o mostrador, já se sabe, sempre. É pá, e de facto, este carro... Lá está, é, a receita é do costume, pouco peso, alguma potência, neste caso é até bem potência, é bastante potência aqui, mas o tratamento de suspensão, o chassi, o carro é, esqueçam, isto tem um agarra-se à estrada, que é uma coisa louca, vocês fazem as curvas a uma velocidade, pá, e ele não descompensa muito, mas se quiserem também dá, tipo induzir à entrada de curva, são carros brutais, pá, super divertidos mesmo, e depois de um bocado a conduzir, vocês esquecem a posição de condução, quer dizer, parece que tudo já está em harmonia. Pá, os consumos, aqui indicado 7.8, neste momento deve estar a fazer, nem sei, 9, ah, não está mal, estou a fazer 9, ele estava a fazer um bocadinho menos quando eu fui levantar, não sei se era 8.8, mas pronto, isso já sabe, pode facilmente escalar, temos ainda um medidor de força G, tudo aqui é igual, portanto não vale a pena estar a focar, eu já trouxe N abarthes ao canal, é só pesquisarem, veem tudo, sistemas de envolvimento, este também tem o ar-condicionado automático, aqui o que eu destaco é a mesma manete, aqui o punho, fibra de carbono, aqui, e os apontamentos em Alcântara, que é o que eu mais gosto. Pá, os tofos são top, sim, seguram-nos bem, super vistosos, mas honestamente para o conforto não... Pá, a posição de condução já não é agradável, com estes tofos... mas é um carro fantástico. Vamos só tentar fazer um último lounge. E este aqui, uma das coisas também específicas é o escape à Krapovic. Pá, não manda aquelas pipocas, aqueles farts como o Rivale. Mas, e não sei até que ponto é que agora também está diferente nos últimos, mas tipo em segunda puxa, em terceira tem um ronco que é lindo, é brutal, vum, faz um ronco mesmo fantástico, muito barulho mesmo assim, e no cold start também, pá, e se quiserem mudar, enfim, é só irem à internet, eu já vi carros destes, um disparate autêntico. É só quererem, não é preciso muito. Vamos tentar fazer aqui mais um. Vamos a isto. Está bom. Bora, Bart. Dá-me lá um bom tempo, pá. Nah. Não deve ter sido, ele ainda ficou a patinar imenso. Pois, 7.4. Enfim, pronto, para hoje acho que já está bom. Mas eu acredito que ele faça aos 7, até abaixo disso, com facilidade. Aliás, eu hoje, ainda antes de fazer isto, de estar a gravar, medi numa reta lá atrás e consegui uns 7.1, 7.1, 7.2, portanto, muito semelhante. E estava em plano, creio que estava em plano. Acredito que não seja difícil, pá, tem que estar tudo muito bem coordenado, serem extremamente eficientes, porque às vezes ele patina um bocadinho mais, outras vezes menos, mas pronto, não é um carro para andar a fazer arranques, pá, isto é um carro mesmo para aproveitar curvas, e mais curvas, é só o que ele quer, pá. Pá, é a única coisa que eu destaco aqui, é o equilíbrio, é pá, este ronco, pá, quando vocês aceleram e tiram, este, vum, vum, é pá, é lindo. O equilíbrio dele, pá, o tato da direção é incrível, pá, a tração que isto tem, coladinha à estrada, pá, a resposta deste bloco, ainda continua a ser um carro brutal, que vai deixar muitas saudades, porque a nova geração, enfim, a Abarth deve ser mentira. É uma pena, pá, porque são carros fantásticos, é mesmo uma pena. Suspensão disto, pá. Pá, isto é um disparate autêntico, este carro.
as capacidades deste carro. Nós olhamos para ele, de facto, uma coisa tão pequenina e o que ele consegue entregar, meu Deus. É um carro brutal. Este aqui pode ser vosso por pouco mais de... Mesmo com areias e tudo, ele não descola da estrada. Bem, e a rotação que nós temos nisto, pá. Os travões fantásticos. Vejam isto, pá. Ai, meu Deus. Podem entrar na curva com mais velocidade, ele aguenta-se. Vejam isto. Que carro, pá. É verdadeiramente incrível. Este aqui pode ser vosso por pouco mais de 34 mil euros. Hoje é em parceria com o grupo M Coutinho. Aí é fantástico. E portanto, a quem eu agradeço uma vez mais. Se estiverem interessados neste menino, falem comigo ou vão diretos à fonte. Carro brutal. Só aqui uma experiência muito rápida. De facto, já há muito tempo que eu gostava de ter trazido este. Bem, quando entram... Este rumo! Quando entram assim em espaços mais fechados, é brutal, pá, brutal. Só faltavam as pipocas aqui, como é lógico. Na acelerar, tirar, na troca de caixa, acelerar a seco. É a única coisa que falta aqui, porque o resto é sensacional. É pá, isto, esqueço. Que carro maravilhoso. É um autêntico brinquedo. Um autêntico brinquedo isto. O equilíbrio, o comportamento deste carro, a resposta do bloco, fenomenal. Gosto muito, já sabem que eu gosto. Pá, é difícil é escolher qual. São tantos, pá. É difícil escolher. Bem, grandes likes, partilhas, comentários. Sigam no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal. Bora lá, pessoal, para não perderem nada. Temos muitos ensaios, muita coisa. Epá, está um mês de loucos. Vamos embora, e dezembro também, vamos a isso. Isto mete um sorriso na cara de qualquer um. Meu Deus. Mais uma vez, a prova. Como não é preciso muita potência, não é preciso grandes carros para se divertirem. Basta um destes, pá. Se forem assim mais agressivos, para ainda soltar a traseira. É pá, tá bom, já chega. Fantástico.